E o Palmeiras, né? Torcedor do Palmeiras não tem nada para reclamar. Claro que tem gente ainda que está na bronca porque o time não ganhou a Libertadores. Mas anunciou já mais um reforço: artilheiro do Cruzeiro, líder de assistências do time brasileiro e a temporada mais goleadora da carreira. Bruno, esse é o atacante, né, da equipe do Palmeiras. Essas foram algumas das credenciais, né, que proporcionaram aí que o Bruno Rodrigues chegasse à equipe do Verdão para 2024. O atleta de 26 anos chega para reforçar, principalmente as pontas, né, como diz aí o técnico Abel Ferreira. Você está vendo alguns dos lances, né, dos gols que foram feitos aí pelo Bruno Rodrigues, um dos destaques da equipe do Cruzeiro, que até no final do campeonato também lutava para não cair, mas acaba revelando jogadores importantes e que agora tem oportunidade também no Verdão. O Bruno, ele fala sobre a expectativa e conheceu toda a estrutura do Palmeiras. Sentimento de muita felicidade, muita vontade já de poder jogar já com essa camisa, mostrar meu futebol e, como você falou, né, Palmeiras bicampeão, então acho que todo jogador queria estar aqui, então vou aproveitar o máximo possível aqui e sempre buscando dar meu melhor e sempre buscando ser campeão. Minhas características é um jogador muito muito rápido, que gosto de ir num contra um. Jogo de nove, eu tô aqui para ajudar o Palmeiras. Ontem o professor Abel me pediu, eu vou fazer a função, dar o meu melhor e busca sempre ajudar meus companheiros e o clube. Impressionou muito mesmo. Você ter, acho que é a mesma coisa da Europa, já joguei na Europa já também, então é a mesma coisa. Então muito feliz pelo que eu vou viver aqui. Pô, tô sem acreditar ainda, então acho que dia a dia, jogo a jogo, eu vou me soltar.